Galera, eu tenho uma bomba para falar para todos vocês. É a respeito aí de Boruto Shippuden em 2022. Recentemente aí tivemos a notícia de que Boruto dublado estaria passando aí no ano de 2022, a partir do mês de fevereiro, na Netflix. E hoje eu tive a informação aí que possivelmente em 2022 teremos Boruto Shippuden. É isso mesmo, para vocês entenderem melhor toda essa história, eu peço que vocês fiquem até o final do vídeo, já deixa já seu likezão, sua inscrição e não se esqueça de ativar o sininho aqui, galera, porque no canal do Bucky sempre trazemos aí notícias em primeira mão. Beleza? Falado tudo isso, galera, bora começar! Nessa manhã, Kishimoto, o criador e escritor da famosa série de mangá de Boruto, declarou que sua história será finalizada. O final aí de Boruto foi confirmado para o dia 31 de fevereiro de 2022, o que causou aí uma grande decepção aos fãs do mundo inteiro. Então, é oficial, galera, dia 31 de fevereiro aí no mês de fevereiro de 2022 se encerra Boruto. Mas você fala: "Poxa, Bucky, ainda falta muito para acontecer isso. O que vai acontecer depois disso?" Possivelmente podemos ter aí Boruto Shippuden. Lembra aí do primeiro episódio onde apareceu Kawaki e Boruto aí lutando na Vila da Folha? Eu acredito que esse seja aí o último episódio de Boruto e dando início aí a Boruto Shippuden. E no caso aí, relembrando o primeiro episódio que tivemos de Boruto, Kawaki, em conversa com Boruto, ele disse que ele terá o mesmo destino que o sétimo Hokage, o Naruto. Então, possivelmente, podemos aí estar vendo a morte de Naruto em fevereiro. É isso mesmo, podendo acontecer esse fato. Ou então aí no caso, Kawaki mandando Naruto para outra dimensão. Ou possivelmente aí o que o pessoal condiz, o que o pessoal faz as teorias em base aí é a morte de Naruto nas mãos de Kawaki. Com vários fatos acontecendo em Boruto atualmente, aí o exame Chunin na Aldeia da Folha, eu acredito que é bem possível aí que Kishimoto está assim terminando o mangá de Boruto e continuando aí Boruto Shippuden. Galera, eu vou ser bem sincero, obviamente Naruto foi algo aí um fenômeno mundial, mas Boruto ele não fica para trás. Nos começos aí, os primeiros episódios deixou a desejar os fãs, mas no decorrer da série vimos que Boruto sim é um anime sério que deve merecer respeito de todos nós e todos os fãs aí de Boruto e Naruto do mundo inteiro. Então, beleza, galera? Deixa aqui nos comentários se vocês querem assistir aí Boruto Shippuden. É isso mesmo, se vocês esperam isso de Kishimoto, possivelmente aí, dependendo de como ele é, ele já deve estar fazendo até um mangá de Boruto Shippuden, ou até mesmo com outro nome. É isso que todos nós fãs esperamos. E claro, vê aí essa cena que vimos no primeiro episódio, onde Boruto e Kawaki estão lutando aí, lá na Aldeia da Folha, e aparentemente sendo uma luta aí tremenda. Beleza? Então, galera, eu espero que todos vocês tenham gostado. E como vocês já sabem, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Buck, até o próximo vídeo e tchau, tchau.